O programa de aquisição de alimentos foi relançado. O presidente Lula destacou a importância dos trabalhadores do campo e reiterou o compromisso de combater a fome. Goiaba, morango, couve-flor, milho são alguns dos alimentos produzidos há 17 anos pelo seu Francisco, a esposa dele e os 8 filhos na propriedade rural da família, uma área de 6 hectares em Braslândia, no Distrito Federal. De tudo o que produzem, parte vai para os supermercados e parte para o programa de aquisição de alimentos, um projeto em que o governo compra orgânicos de pequenos produtores e doa para pessoas em situação de insegurança alimentar e nutricional, além de restaurantes comunitários, hospitais e escolas. Quando o PA chega e que carrega a nossa produção, então os preços seguram, né? Porque diminui, né, o volume, né, da mercadoria, então os preços dão uma segurada e ajuda nós, né, que chega na época certinha que a gente precisa, né? Criado em 2003, o programa de aquisição de alimentos foi relançado nesta quarta-feira pelo governo federal. Entre as novidades está o reajuste no valor individual a ser comercializado por agricultores familiares. O teto será ampliado de 12 mil para 15 mil reais em algumas modalidades, como a doação simultânea e a compra direta, que serve, por exemplo, para situações de emergência ou calamidade pública. São 500 milhões de reais para comprar diretamente da agricultura familiar, a preço de mercado, alimentos produzidos pelas agricultoras familiares e pelos agricultores familiares. Dentro deste programa, as mulheres terão um programa próprio para as mulheres, para comprar os produtos produzidos pelas mulheres nos seus quintais produtivos. O novo PAA pretende ainda facilitar o acesso a indígenas e comunidades tradicionais. Além disso, quer aumentar o percentual de agricultoras mulheres de 46% para pelo menos 50%. Durante o evento, também foi anunciada a criação do Programa de Organização Produtiva e Econômica de Mulheres Rurais e reinstalado o Conselho Nacional de Desenvolvimento Rural Sustentável. O que nós anunciamos hoje é um passo muito importante na melhoria da qualidade de vida do povo brasileiro e, sobretudo, na caloria, na qualidade de vida do povo que costuma trabalhar na agricultura.